Oi, pessoal, hoje nós vamos fazer um livro com vovó. Qual é o nome da vovó? Vovó Custódia. Oi, aqui é Custódia. Oi, aqui é Custódia, a avó de Sara. Hoje a gente vai fazer um vídeo de torta na cara. Mas eu vou explicar aqui como funciona. Esse aqui é o brinquedo Pia Face, certo? Ele tem um mecanismo que a pessoa gira aqui. E vai chegar um momento que essa mãozinha vai subir e vai dar a torta na cara da pessoa que estiver aqui. Tem uma roleta, né, pai? Uhum. Pra girar. Que a pessoa gira, né? Aí vai ter a quantidade de vezes que a pessoa vai girar, né, pai? E perde, né? E dá na cara. Quem levar a torta 3 vezes na cara, perdeu o jogo. Quem será que vai perder? Você! Não, vai você! Não, você! Primeiro você! Não. Primeiro você! Vou dar a roleta. Foi esse? Parou no 2. Vovó vai levar tanta rua, meu Deus do céu. 2. Gira pra ela. Tá com medo? Tem medo não, que eu não tenho. Vai, mãe, gira pra ela. Olha, a vovó vai girar. 4. 2. 3. Vai que me dá a frase. Vamos ver como ficou. Oi. Ah. 1-0 pra amanhã, né, Sara? Agora vai amanhã girar que é a sua vez. Que gira é Sara pra mim, Rafa. Gira, Sara. Eita. Parou, hein? Vai, 3. Ui! 2. 3. Ai, Sara, de novo, meu Deus. 2 vezes. Eita, que é? Pra lá. Pra lá. Pra vovó. Oh, Jesus. Eu tô ganhando, Sara. Agora roda. 2-0. Agora roda. Que roda pra vovó. Roda pra vovó. Vai, Sara. Vai, roda pra cair muito, pai. Vai, tira a mão. 5. Aí, agora o tapolinho. Não. O tapo... 1. 2. 3. 4. Vixe, mas ela tá com sorte. Roda pra ela. Ué, Sara, a vai rodar pra ficar bem pouquinho. 4. Oi, meu Deus. Peraí, papai filmou. Pra frente. Pra frente, pra lá de papai. 1, 2, 3, 4. De novo. Tá 3-0 pra vovó. E Sara já perdeu o jogo. Mas vamos tentar mais uma vez. A vovó quer dar uma chance. Dá uma chance a Sara. Vou começar. Vai começar com Sara agora. Vai começar com Sara. Pra ver se vovó olhar, botar na cara. Vai, vovó. Roda aí pra ver quantas vezes vai cair pra Sara. 5 vezes. Olha, tá aqui. Mostra aqui que foi 5, né, Raul? Tá filmado. Vai, volta o queixinho. Roda devagar, pai, pra não cair. Bota. Devagar, nem cai. Vai, vai pra. Mas a senhora tem que levar a tortada. Ei, tira o dedo, não bota do 5 não, viu? Tá vendo? Siga meu com 4. Vai então, cair pra ela. Será? Tenho certeza, esses 4 não vai, não vai. Já. 8. 4 vezes. 1. 2. 3. 4.
Não, rode mais essa vez. De novo não, vale não, rapaz. Tá tudo bem. Ah, caiu no 5. Caiu no 5 não, foi. Vá, só pra tentar, vá. Deixa a bichinha, já levou 10 toques. Se não cai. Vá, mas. Que quer? É a sua vez, né? Não, é a sua vez, vá. 5. 1. Foi 3. Vá. 5 vezes já. Não, 1 agora. Não, rapaz, mas deu. Depois 5. Vá, mãe, vai ser. Foi essa que ele disse? Você foi esse. Vai. Você tá sabendo duas, elas querem duas. 5, vá. 2. Ai, Jesus. Se você gostar do vídeo, inscreva já no meu canal. Já dá joinha. Inscreva já. Obrigado, viu, pela brincadeira da minha netinha. Tchau. Não tive culpa que ela levou 5 na cara.